E você sabe a odontologia que não gera resultado? A odontologia de vender plaquinha. Plaquinha mole ainda, de silicone. Eu estou falando da odontologia onde o dentista mal sabe o que está fazendo. Que ele pega e faz a mesma coisa para todos os pacientes que têm bruxismo. Todos os pacientes ele dá essa placa. Todos os pacientes que têm dor, estalo, ele faz a mesma coisa. Pacientes que têm dor no rosto, dor na cabeça, fibromialgia, eles não sabem diferenciar todos os mais de 6 tipos de DTMs articulares, 9 tipos de bruxismos secundários, os mais de 5 tipos de DTMs musculares. Não sabe fazer diagnóstico diferente de neuropatia, neuropatia trigeminal, neuropatia pós-traumática, neuromas de amputação.